senhores telespectadores, estamos no fim do ano, vem aí o ano novo. Durante muito tempo, e ainda agora, o povo ao ano novo chama o ano bom e ao ano que acaba chama o ano velho. Não presta, tenta-se fora. O ano novo é o ano em que se depositam todas as esperanças. Representa um otimismo, uma esperança de melhorar, que à primeira vista é ingénua. No século XX, assistimos a crimes, os piores crimes da história da humanidade, como a chacina dos judeus alemães, como as duas bombas atómicas deitadas pelos americanos, como as chacinas políticas feitas na Rússia, também no século passado, que se descobriram progressos na medicina que permitiram que a vida humana durasse muito mais tempo e, sobretudo, uma qualidade de vida muito melhor. É um século de progressos enormes. É certo que os futurólogos estão com maus agouros sobre o ano que aí vem. Fala-se muito em depressão económica, a crise do emprego. Tudo isso é muito importante, mas isso não é tudo. Há outros aspectos, o respeito pela vida humana e pela igualdade. É preciso que o pouco pão que haja seja dividido igualmente por todos. Basta isso para que haja mais paz, mais tranquilidade e um ano melhor. Essas previsões, ano bom, ano mau, revelam-se sempre falíveis. Estamos agora 100 anos e a entrar o ano de 1909. Quem é que em 1909 podia prever o que aconteceu nesse século que faz agora 100 anos? São três revoluções. A revolução que traz a República, 5 de outubro de 1910, a revolução que traz já de novo, 28 de maio de 1926, a revolução do 25 de abril de 74. Cada uma destas revoluções traz um novo projeto de vida coletiva. Quem é que em 1909, no reinado pacífico do rei Dom Manuel, podia imaginar tanta mudança? Os portugueses em África estavam a impor o poderio das armas portuguesas sobre as populações nativas. É a altura dos heróis africanos, do Mouzinho de Albuquerque. Quem é que podia admitir que 100 anos depois já não havia império? Que nós tínhamos que contar apenas com nós próprios. Em 1909, fazia 100 anos, que era 1809. Em 1809, estava Portugal invadido pelas tropas da segunda invasão francesa. Coisas estavam a correr mal, porque para fugir ao domínio dos franceses, a corte tinha ido para o Brasil, o rei, os tribunais, o país estava em guerra, dominado pelos comandos ingleses. Em 1809 havia razões para pensar que era um século muito mau que estava a começar. E todavia, os pessimistas enganaram-se.
porque o século XIX para Portugal é um século de grande progresso em Portugal. Há uma primeira parte que vai realmente desde a Revolução Liberal de 22 até à Regeneração, que é em 51, que é a implantação do regime liberal em Portugal, que é difícil. O país não se acomoda realmente às resistências das classes antigamente privilegiadas e agora iguais às outras. E, portanto, desde essa primeira metade do século, é uma metade tumultuosa e sangrenta. Mas depois da regeneração, o país entra em paz, Portugal aparece como uma nação moderna e pacífica durante a segunda metade do século XIX. Começa a política dos melhoramentos materiais, dos comboios, das estradas, dos telégrafos, um período de grande progresso em Portugal. Em 1809, fazia 100 anos que em 1709, governava em Portugal o senhor Dom João V. Era uma altura magnífica. Vinham os galeões do Brasil carregados com barras de ouro. Eram as barras dos quintos do Brasil. Com isso, o rei podia ter uma monarquia com muito dinheiro. Construiu-se o convento de Mafra. Construiu-se o aqueduto das Águas Livres. É a altura da embaixada ao Papa com aqueles grandes coches que são hoje nos outros coches. Depois de Dom João V, é o tempo de Pombal, com a sua tentativa de reforma do país, em vez de fidalgos, um país de mercadores, um país mercantil. Reparem, a principal praça que ele imaginou para Lisboa deu o nome de Praça do Comércio. Está a ver ali naquela grande praça, comerciantes, não há lá nenhum. Aquilo continua a chamar-se Terreiro do Passo, porque a previsão de uma transformação da cidade portuguesa do Marquês de Pombal não se traduziu em realidade. Em 1609, as previsões de toda a gente eram más. Quem governava o país eram os Filipes. Isso fazia que a corte estava em Madrid. Inglaterra e Holanda arrebatavam-nos o comércio, a rota do cabo que nós tínhamos até então, o exclusivo, caiu nas mãos dos holandeses. Toda a gente, em 1609, não pode esperar nada de bom para Portugal. Os países inimigos da Espanha eram agora também inimigos de Portugal, porque, é claro, Portugal era governado pelo rei castelhano. Ou aguentamos o jugo estrangeiro, ou nos sublevamos contra ele, mas isso implica uma guerra duvidosa e dispendiosa. Imaginar que no fim do século aparecem, no distrito que agora se chama de Minas Gerais, grandes palhetas de ouro que permitem a cobrança dos quintos do Brasil. Quinto, que é assim, quinta parte é 20%, era a parte que competia à coa. Isso vem libertar o país
daquela modorra, aquela apagada e vil tristeza de todo o século XVII no nosso país. Em 1609, fazia 100 anos que estávamos em 1509. 1509 é o reinado de Rei Dom Manuel. Os navios portugueses, 10 anos antes, chegaram à Índia. E agora carregam lá de especiaria que vem aqui despejar no Tejo e que é arrecadada nos armazéns, que era realmente onde depois se instalou o Palácio do Terreiro do Paço. Isso permitia a Portugal ter o exclusivo do melhor comércio do século. Pôde-se construir os Jerónimos. Construir a Torre de Belém. É um reinado, enfim, de prestígio. Os portugueses dominam a Índia, passam ao Pacífico, têm o comércio da prata do Japão, vão até à China, instala-se Macau. É um século realmente de glória. Ninguém pode prever que essa glória nos conduz até à tragédia de Alcácer Quibir, em que morre o rei, em que a independência nacional fica sujeita a perigos que fizeram com que 2 anos depois o rei de Portugal não fosse um português. Falei em 1509, vamos falar em 1409. 1409. Aí os portugueses esperam um bom tempo. Reina Dom João I, o rei de boa memória. Ainda dura o período de guerra com Castela, mas realmente é teórico, porque estamos em paz. E os nossos diplomatas, 2 anos depois, em 1411, assinam o Tratado Definitivo de Paz. Fernão Lopes, a essa época, chama a sétima idade do mundo, porque agora quem manda são homens que antigamente humildes e que agora são eles quem governam o país. Quem havia de dizer uma coisa destas? É uma monarquia burguesa que se sucede realmente à monarquia aristocrática do tempo do rei Dom Fernando. O mestre Davis impõe um tipo novo de país e impõe logo no início do reinado a conquista de Ceuta. É o ponto de partida para a política da expansão. Dom João I compreende que aqui não há recursos para manter o país e lança-se numa política de expansão no exterior, que nos leva ao domínio de vastas áreas, primeiro em África, depois nas ilhas do Atlântico, depois até ao Japão. E aí os portugueses otimistas não se enganam nas suas previsões. O século XV, o século atlântico, o século das navegações henriquinas, é realmente um dos mais gloriosos séculos da história nacional e um dos séculos em que houve mais pão para todos, mais justiça social, mais equilíbrio político. O século XIV é um século mau em Portugal. Em 1309, as tensões sociais do país, a luta que opõe os pequenos aos grandes, tem muita força. E é isso que vai provocar a crise de 1383-85.
O rei Dom Fernando, quando morre, deixa uma filha única, Dona Beatriz. Portanto, filha única do rei, é ela que, evidentemente, é rainha. Simplesmente, essa rainha, que é uma menina, está casada com o rei de Castela. É evidente que é perigoso. Os povos, quando os nobres aclamam é real, real, Dona Beatriz, os povos dizem é real, real, cujo reino for, levá-lo-á. É real, por quem nós entendermos que tem o direito de reinar em Portugal. E não é a Dona Beatriz. Clama rei, o mestre Davis, é um filho bastardo do rei Dom Pedro, mestre da ordem militar de Avis, primeiro meio regidor e defensor do reino em Lisboa, e depois de ele ter dado provas da sua capacidade, ter vencido a batalha de Aljubarrota, aclama-o rei de Portugal nas Cortes de Coimbra, 1385. Há grandes crises de fome, é o século da peste negra. A peste negra leva quase metade da população e isso origina grandes dificuldades sociais porque as pessoas morrem e, portanto, não há quem sirva os senhores. E os senhores impõem uma política de trabalho obrigatório. Bom, mas tudo isso origina um mal-estar. O filho do servo tem que ser servo para servir o senhor, senão o senhor não pode tratar das suas herdades. É um século realmente muito mau. Quem diria que desse século XIV vai terminar praticamente em Aljubarrota, com o triunfo das camadas populares, com a vitória da ideia nacional. Cem anos para trás. Estamos agora em 1209. Reina em Portugal o rei Dom Sancho I. É um rei que segue a orientação política de seu pai, Dom Afonso Henriques, e, portanto, faz uma política inteiramente de apoio às camadas populares, de criação de conselhos, de forais, de legislação a favor do povo e contra os grandes. Sucede-se Dom Afonso II, que mantém essa linha, exatamente, e mantém uma guerra civil por causa disso, uma guerra contra as princesas que representam as forças aristocráticas contra o poder do povo. Sucede-se Dom Sancho II, ainda criança, e por isso há muitas queixas de guerras civis, de prepotências dos grandes contra os pequenos, de falta de respeito, e por isso o povo queixa-se ao Papa de que não há um rei que nos governe. O Papa, atendendo a essas queixas, substitui o fraco rei Dom Sancho II por um seu irmão, a quem atribui o governo do país, o futuro rei Dom Afonso III, que está a viver em França, está casado com uma nobre francesa, Dona Matilde, Condessa de Bolonha. Por isso, a gente chama-lhe Dom Afonso o Bolonhês. Mas isso é pelo preço de uma guerra civil. Dom Afonso não tem, é claro, o apoio do irmão, que tenta defender-se, em que Dom Afonso tem por si as tropas dos conselhos. É com as forças do povo que ele se apodera do governo da monarquia. Vencido, Dom Sancho II vai refugiar-se em Toledo, onde morre 2 anos depois. É sempre essa tensão que marca os primeiros séculos da história de Portugal.
Dom Afonso III sucede-se seu filho Dom Dinis, que durante a primeira parte do reinado, que é realmente a que cai ainda no século XIII, segue a orientação política do pai, de apoio às camadas populares. Cem anos antes, 1109, está a começar o século XII. É o século da fundação de Portugal. O condado portucalense é governado pela Condessa Rainha Dona Teresa e pelo seu marido, o Conde Burgonhês Dom Henrique. Por esta altura, em 1109, 1108, tiveram um filho. Puseram o nome de Dom Afonso. Afonso Henriques, que viria a ser o fundador de Portugal. É esse príncipe que em 1128, com uma revolta que faz eclodir em Guimarães, se apodera do governo do condado e que mais tarde, em 1140, depois da Batalha de Ourique, passa a intitular-se Rei de Portugal. Uma política extremamente inteligente, uma política exterior em que ele estabelece a dependência política da Santa Sé, Afonso Henriques, declara-se vassalo do Papa, para não ficar vassalo dos Reis de Leão, com uma política de uma grande energia frente ao inimigo Moro, é ele quem conquista de novo as cidades de Lisboa e de Santarém e traz a fronteira para a linha do Tejo, com uma política de fomento interno notável. São do tempo deste rei a construção da Catedral de Lisboa, da Sé Velha de Coimbra, da Catedral do Porto. Este extraordinário rei que lega ao seu filho um país independente com uma linha política perfeitamente definida. Recordei desde o dia de hoje até às suas origens o sumário da história de Portugal. É uma história empolgante de um pequeno povo que através do tempo tem sabido traçar o seu caminho na história. Que o futuro seja como o passado, sempre em frente. Ao longo do tempo, os portugueses cresceram, transbordaram deste pequeno palmo de terra que é a sua pátria. Hoje enxamei o mundo e há milhões de portugueses que podem estar a ouvir estas palavras. Os meus votos são de que, para todos, o ano novo seja mesmo um ano bom.